Já com Cristo, qualidade profissional. Só você e o Cristo tem que pegar a mão. Fica aí, hein? Não se coisa.
Olha aqui onde ele vai, abre os braços. Vai lá. Igual ele. Can I make it wider? Aqui é bom porque parece que o Cristo está bem perto. Yeah, like that. That's good. Alright, you wanna travel back this way? Okay. Benny. Abre os braços aí, mãe. Ah, rapaz. Do it. La mano arriba, tincho, la mano arriba. Yo no tengo espacio, pero... C'è il cuorlo? Allora va. Sì, ma non importa. Só me derruba assim. Agora, faz uma. Vai. É, a gente tá tapando a estrada ali. Aí. Pera aí. Hoje não. Ai, peraí, como é a bolsa? Entendeu? Coloca a cabeça no trilho. Bota o oficial com o bicho, qualidade profissional. Esse desculpa, apareceu bastante gente, né? Aqui é difícil. Solamente dei tram.
nova, porque eu tô subindo ali. Tem um lado pra descer e um lado pra subir. Você aprendeu? Sim, aprendi. Ensinando.